Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 33ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos quórum de 4 diretores, portanto, apto a deliberar. E temos a ata da 32ª reunião pública para aprovação. Indago dos diretores se há alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da 32ª reunião pública. Solicito ao secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Bom dia a todos. A pauta de hoje tem 28 itens, sendo que do item 17 ao 28 é o bloco da pauta. Inicialmente informo que o item de número 10 foi retirado de pauta e a ordem, devido aos pedidos de preferência, à sustentação oral e que foi aprovada pelo diretor-geral, é a seguinte: item de número 1, 2, 3, 4, 7 e 12. Dessa forma, eu passo a chamar o item de número 1, processo número 48.500.00.29.58 de 2014, pedido de reconsideração interposto pela CELG Distribuição em face da resolução homologatória número 1.789 de 2014, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual de 2014 e fixou as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição da recorrente e de outras providências. Relator, diretor André Peptoni. A resolução 1789/2014 homologou o resultado do reajuste tarifário anual da CELG naquele ano. E as tarifas da concessionária foram reposicionadas em média em 24,27% a partir de 12 de setembro de 2014. O artigo 11 da resolução 1789 homologou também o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à CELG nas competências de setembro de 14 a agosto de 15, até o décimo dia útil do mês subsequente, referente aos descontos incidentes sobre a tarifa aplicável ao usuário de serviço público de distribuição de energia elétrica. E em 22 de setembro de 2014, a CELG interpôs pedido de reconsideração da decisão do colegiado da ANEEL em decorrência da não incorporação dos valores pecuniários referentes aos descontos concedidos durante o horário reservado aos consumidores da classe rural irrigante, haja vista não constarem no Sistema de Acompanhamento e Informação do Mercado para Regulação Econômica, o SAMP, o qual é preenchido pela distribuidora. Desse modo, a CELG solicitou a retificação dos valores do subsídio irrigante aquicultor da Resolução 1789/2014. Em 20 de novembro, pelo Memorando 592 da SRE, a Superintendência então de Regulação Econômica da ANEEL solicitou à Superintendência de Fiscalização que avaliasse o mercado informado pela CELG no SAMP, uma vez que, mesmo após os ajustes do mercado realizado pela concessionária, foram observadas possíveis inconsistências. E em 11 de dezembro, pelo Memorando 628, isso em 2014, já em 2015, em junho, pelo Memorando 196, a SRE enviou à fiscalização da ANEEL informações adicionais para apurar as não conformidades verificadas no faturamento e no mercado informado pela CELG no SAMP e esclareceu os procedimentos que deveriam ser observados na fiscalização, de modo a embasar o cálculo e a análise do pedido de reconsideração. E por meio do Memorando 403, já em 26 de agosto, a fiscalização apresentou os valores, então, que foram auditados, referentes ao subsídio de classe irrigante aquicultor e geração de fonte incentivada. Assim, senhores diretores, a Superintendência de Gestão Tarifária, mediante a nota técnica 230, de 31 de agosto, analisou o pedido de reconsideração da CELG e recomendou deferir o pleito ao relatório. Procuradoria. O recurso interposto pela CELG trata de matéria eminentemente técnica, não havendo necessidade de uma análise jurídica no momento. Recepciona-se o pedido de reconsideração interposto pela CELG, eis que foram preenchidos os pressupostos legais de sua admissibilidade. Trata-se, então, de um pedido de revisão da Resolução 1789, no qual a concessionária solicita retificar os valores previstos para a subvenção CDE constantes da tabela 10 da resolução,
a qual é composta de duas parcelas: ajuste relativo ao período de fevereiro de 2013 e agosto de 2014, e também a previsão para setembro de 2014 e agosto de 2015. A tabela 1 reproduz os valores considerados na resolução. Então nós temos lá um valor mensal, no que diz respeito ao subsídio irrigante aquicultor, de R$ 3.586.000. E segundo a SGT, a distribuidora, após efetuar as devidas correções no SAMP, que incluíram os percentuais médios de descontos concedidos no período reservado às unidades consumidoras irrigantes, pleiteou, então, R$ 10.987.000 mensais de subvenção da CDE para custear todos os descontos tarifários, ou seja, a diferença mensal de R$ 1.831.000 em relação aos R$ 9.155.000 constantes da resolução aprovada em 2014. E a SGT informou que os ajustes efetuados pela CELG-D no SAMP alteraram os cálculos do ajuste e da previsão não apenas do subsídio irrigante e aquicultor, mas também do subsídio rural, uma vez que os percentuais de desconto das unidades consumidoras classificadas como irrigantes foram classificadas erroneamente na classe rural. E a partir da análise das alterações processadas pela CELG no SAMP, a SGT observou que os cálculos realmente seriam tanto no ajuste, no período anterior, quanto na previsão para o período futuro do subsídio irrigante aquicultor e do rural, resultando em valor diferente daquele pleiteado pela CELG. A superintendência observou que as informações do mercado ajustado pela distribuidora para instruir o seu pedido de reconsideração continuaram apresentando descontos inconsistentes para os consumidores irrigantes no período reservado, diferentes do estabelecido no artigo 109 da Resolução 414/2010, de 67% para consumidor do Grupo B e 80% para consumidor do Grupo A. Por essa razão, solicitou à SFE analisar e validar os dados encaminhados, então, pela CELG. E ressalto-se, senhores diretores, que as possíveis inadequações no preenchimento do SAMP por parte da CELG tinham sido verificadas e registradas pela SGT no item 25 da nota técnica 297/2014, que instruiu o processo tarifário daquele ano, especialmente em relação aos geradores do nível de tensão A2 e ao consumo de irrigantes no período reservado. E, diante disso, ao deliberar o reajuste de 2014, a diretoria da ANEEL determinou a fiscalização que instaurasse então o processo visando apurar as não conformidades verificadas no mercado informado no SAMP para o período de referência do processo de reajuste da CELG. Além das informações resultantes da fiscalização referentes ao desconto para a geração de fontes incentivadas e para a classe irrigante, a SGT considerou as alterações efetuadas pela CELG-D relativa à classe rural para agosto de 13 e agosto de 14. A SGT esclareceu que os valores da previsão constantes da tabela 10 da resolução 1789 serão comparados no reajuste de 15, com os valores efetivamente realizados pela CELG entre setembro de 14 e agosto de 15. E, diante disso, o pedido de reconsideração perde objeto para os valores da previsão. Portanto, deve ser apurada apenas a diferença em relação aos valores do ajuste constante da tabela 10, baseado nos valores fiscalizados e validados pela SFE e nas alterações realizadas pela CELG. E o valor ajuste do subsídio é determinado pela comparação entre a previsão considerada no ano anterior e o valor dos descontos efetivamente concedidos pela concessionária mês a mês, atualizados para o mês do processo tarifário. E a tabela 3 sintetiza as alterações do valor ajuste após a fiscalização e a validação pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Eletricidade do desconto e as efetuadas pela CELG no mercado rural, o que resulta na diferença mensal de R$ 927.000 aproximadamente, base setembro de 2014. Esse valor deve ser atualizado pelo IGPM e incorporado no valor ajuste que vier a ser apurado no processo tarifário de 2015. Isso significa dizer que, nesse período tarifário que passou, a CELG recebeu de subvenção da CDE R$ 927.000 a menos do que tinha direito. Então, aqui apresenta-se os novos cálculos. E esses valores vão ser incorporados, então, na parcela que irá compor a subvenção da CDE para a CELG no processo tarifário que está pautado para ser deliberado no dia de hoje.
e a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.002958/2014-34, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela CELG, em face da resolução 1789, que homologou seu processo tarifário, e dá-lhe parcial provimento, e alterar o valor de ajuste previsto para a subvenção CDE constante da tabela 10 da resolução homologatória 1789, o que resulta na diferença mensal de R$ 927.000,00, aproximadamente, base de setembro de 2014. Esse valor deve ser atualizado pelo IGPM e deverá ser incorporado no valor ajuste que vier a ser apurado no processo tarifário, que será deliberado hoje, de 2015, da CELG. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela CELG, distribuição em face da resolução homologatória 1789 de 2014, que homologou o seu IRT daquele ano, no sentido de dar-lhe parcial provimento, no sentido de alterar o valor do ajuste previsto para a subvenção a ser coberto pela CDE, constante da tabela 10 da resolução homologatória mencionada 1789, o que resulta na diferença a favor da CELG, né, no valor mensal de R$ 927.374,86, valor esse que deverá ser atualizado pela variação do IGPM no período, incorporado do processo tarifário de 2015. Próximo item.